Aí, pessoal, interessante, ó. Cadê? Cadê? Escondeu. Coisa linda, ó. Ele é deficiente de uma perna. Bichinho aleijado. É igual o Valdir, meu irmão. Puxa de uma perna. Ó, ó, tá vendo, pessoal? Ele puxa de uma perna. É aí atrás de comida ali, ó. Aí, pessoal, atrás de comida, bichinho, ó. Tá vendo? Dentro da lanchonete, ó. Dentro da lanchonete, tá ali ele ali, ó. Show! É. Vai arrancar, vai, né?